Oi meninas, meu nome é Luciane Kaczynski, trabalho no ramo de moda há mais de 20 anos, sou proprietária da marca Curta em Brasil e hoje eu vim falar qual a vantagem do look all black, todo preto. Existe vantagem? Claro que existe. Vamos ver quais são. Eu elenquei para vocês 10 vantagens de você usar looks preto. Aí vocês vão dizer, Lu, eu vou viver sempre de preto. Se você gosta de estar sempre de preto, eu tenho uma amiga. Se ela assistir esse vídeo, ela vai saber. Ela não mora mais em Videira, agora ela mora em Passo Fundo, uma médica amiga minha, Carol. Ela vive de preto. Ela tá sempre linda. Sempre lembro dela do look all black. Você pode ter fases de usar sempre preto. Você pode ter dias que você tá afim do preto. Você pode ser uma pessoa que gosta de sempre usar preto. Você pode usar sempre preto e dar uma variada, às vezes, final de semana. Enfim, você pode ser uma pessoa que usa preto de diferentes formas. E esse vídeo que interessa é quais as vantagens de estar sempre de roupa preta. Primeira vantagem, seja para ir na padaria, seja para ir no mercado, seja para ir numa festa, seja para ir numa balada, seja para trabalhar no escritório, seja numa ocasião mais requintada, você de preto sempre vai estar bem. É só você saber a roupa certa, qual é o desenho certo. Mas você estando com a roupa preta em qualquer um desses lugares, você sempre vai estar bem. A segunda vantagem de se usar sempre preto é que quando você vai comprar, independente da peça que você vai comprar, tudo combina entre si. Qualquer peça preta que você vai comprar, ela vai combinar com as outras pretas que você tem em casa. Então, tudo combina entre si. Outra vantagem, como você está sempre de preto e você tem certeza que na hora da tua compra você vai comprar roupa preta, você já deleta que cor e que estampa que você compra. Já se despreocupa disso. Apenas você vai se preocupar com qual a modelagem, qual é o melhor modelo para o teu corpo. Então você não precisa se preocupar se é essa cor, se é esse bege, se é esse roxo, se é esse azul, se é esse não sei o que lá. Se é essa estampa de florzinha, se é de coisinha, se é de outra coisinha. Não, você sabe que é preto. Você só vai acertar a modelagem que fique boa para o seu corpo. Apenas isso. Já encurta a compra. A quarta vantagem é que nenhuma peça no seu roupeiro vai ficar de lado. Sempre você vai usar, porque afinal todas são pretas. Não tem essa, não combina com essa, essa não isso, essa não aquilo. Se todas são pretas, todas vão casar entre si. Então não tem uma peça dentro do teu roupeiro que vai ser deixada de lado. Não, todas combinam entre si. Todas você tem como usar. A quinta vantagem, que você não demora mais do que 5 minutos para se vestir, porque você já sabe que você vai de preto. Acabou. Para nós que temos dias corrido, para nós, não, até aquele dia, talvez você não se vista sempre de preto, mas pensa o seguinte, aquele dia que você tá apurado, aquele dia que você tá cheio de coisa, aquele dia que você não pode pensar muito, look preto, deu, você não erra, é aquilo, acabou. Em 5 minutos você tá pronta, joga o acessório, morreu a história, você tá ótima. A sexta vantagem, ele não suja. Calça branca que você coloca, aquela bege, aquela off-white, aquela rosa clarinha, aquela você tem que cuidar o dia inteiro, né? Pra você não encostar aqui, pra você na saída do carro, na entrada do carro, se um dia tá chovendo. Não, com preto não tem isso. Preto, você vai usar preto de manhã, você vai usar preto de noite, ele tá sempre igual. Então ele é ótimo pra viagens, ele é ótimo pra dias corridos, que você tem muitos afazeres, vai pra frente e vai pra trás. Você vai estar sempre ótima, ele não vai sujar. Eu tô aqui, tô passando a mão, tá? Porque a Mima, pra variar, ela tá aqui, ela tá... Eu tô passando a mão nela, mas ela tá querendo... Ó, tá querendo me morder essa diabinha. A sétima vantagem é o seguinte. Já que você usa tudo preto, quando você for comprar uma peça, você pode ousar comprando uma peça com uma gola diferenciada, com uma textura diferenciada, com um design diferenciado, um corte diferenciado, que na hora de você juntar no look, ele vai chamar atenção de uma forma sutil, porque ele é preto. Você vai estar toda de preto, então vai ficar super charmoso aquela camisa com gola de pontas, com um punho diferenciado, uma manga diferenciada, um ombro diferenciado. Então vale a pena, já que é um preto básico, vale a pena você investir em design diferenciado. A oitava vantagem é a seguinte, para você usar acessórios, seja óculos, seja colar, seja pulseira, seja bolsa, seja sapato, ou até mesmo uma terceira peça. Qualquer desenho, qualquer cor, qualquer modelo vai se assentar. Então você pode estar toda de preto, mas você pode usar num acessório diferenciado, num acessório colorido, numa terceira peça colorida, num calçado, numa sapatilha colorida, porque a base você já
já tentou, é preta, acabou. Mas aí você pode sair usando aquela bolsa laranja, um lenço rosa-pink com azul, um casaco amarelo, um blazer amarelo. Tanto para acessórios, acessórios aqui, calçados, que também são acessórios, bolsas, e uma terceira peça, uma jaqueta, um colete, um casaco, um blazer, você pode usar em cores, porque a tua base já tá preta, então você pode jogar a cor que você quiser que vai fechar. A nona vantagem é que o teu visual sempre vai ser cool e estiloso. Você sempre vai estar estilosa de preto. Se você souber montar o teu look preto, você vai estar sempre estilosa, sempre bem vestida. E por último, eu deixei a décima vantagem, que todo mundo já sabe, que todo mundo ama, que todo mundo fala nisso, que todo mundo concorda com isso, é que o preto emagrece. Não adianta, minha gente. É uma realidade, o preto emagrece. Essa vantagem, que é a vantagem maravilhosa. Então, você que gosta de se vestir de preto, gente, respeitem as vontades de vocês. Não adianta vocês saírem coloridas, saírem de branco, saírem de jeans, saírem não sei o que, se vocês gostam do preto. Se gosta do preto, de repente não precisa estar todo dia de preto. Você pode mesclar, você pode ter semanas que você quer usar preto, como Constança Pascolato, ela usa a base dela preta e ela joga casacos de cor, ela joga lenços de cor. Já tira aquela monotonia do look, entendeu? Mas, ao meu ver, eu quis fazer esse vídeo, quais são as vantagens de se usar looks ao black, porque realmente os nossos dias estão corridos, o nosso dinheiro tá mais curto, e a gente fica mais bonita de preto. Eu não vou mentir, gente, eu não vou mentir. Eu amo um pretinho, ó. Eu tô hoje de pretinho, amo um vestidinho preto, amo um macacão preto, amo uma basiquinha preta. Só uma coisa que eu não amo preto, blazer. Sabe por que eu não amo blazer preto? Porque eu gosto de usar a base preta. E daí, normalmente, os meus blazers são de cor. Off-white, amarelo, azul royal, vermelho, entendeu? Porque eu normalmente tô com a base preta. Eu já falei isso pra vocês, né? Mas, meninas, está aí. Quais são as vantagens de se usar o look all black? De você estar sempre de pretinho básico. Pra quem é adepto ao preto, acho que deve ter amado, né? Isso, meninas. Peças pretas e mais um monte de cores. Vocês entram no site da Corte em Brasil, www.corteembrasil.com.br. Roupas dos 12 anos aos 100 anos, em malha, super confortáveis. Quem gostou do vídeo, curte, comenta, se inscreve no canal. Escreve aí embaixo sugestões de vídeos. Escreve aí embaixo o que vocês acharam do vídeo, que eu adoro os comentários de vocês. Tá bom, meninas? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e tchau. E um beijo da Mima também. Ai, olha. Um beijo da Mima, gente. Beijo.